Saudações geográficas, tudo bem com vocês aí? Bom dia, boa tarde ou boa noite. Bem, estamos aqui no site aqui do Sindiúti, né? Informação muito importante aí, saiu o reajuste do Piso Nacional de Educação, tá? Vamos ver aqui, ó. Tá? Reajuste do Piso Magistério em 2022 será de 33,23%. Tá? A notícia de hoje é 21 do 12, ó. Tá? A Confederação Nacional dos Trabalhadores de Educação, CNTE, né, divulgou essa nota aqui, ó. Vou ler para vocês aqui, ó. Foi publicada na manhã de hoje, em edição extra, tá, do Diário Oficial da União, né, na seção 1, a portaria interministerial do MEC, número 10, elevando o valor aluno ano do ensino fundamental urbano do Fundeb 2021 para R$ 4.462. Esse valor supera a previsão anunciada pela portaria interministerial, número 8, de 24 de novembro de 2021, quando o valor mínimo foi definido em 4.397. Então, aumentou, né, de 4.397 para 4.462, é o valor aluno, né, no piso. Tendo em vista que o piso salarial profissional do magistério é calculado com base no crescimento percentual dos valores mínimos do Fundeb, então está vinculado ao Fundeb esse valor aí, de 2 anos anteriores, o valor para 2022 será de R$ 3.845,34. Isso mesmo, R$ 3.845,34, com um crescimento de 33,23% frente ao valor de 2020. Lembrando que em 2021 o piso não teve reajuste. Tá? Então, ó, a base de cálculo de reajuste são as portarias interministeriais, número 3, 2021. E 20 aí, que definiu o custo do aluno do Fundeb em 2020 no valor de R$ 3.349. E a de número 10, de 20 de 12 de 2021, né, de ontem, que estabeleceu o custo aluno em 2021, aumentou, né, para R$ 4.462. Então a diferença percentual entre os dois valores é de 33,23%. Então, esse aí é o valor que o nosso piso, né, Nacional de Educação vai passar para R$ 3.845,34. Tá? Então, gente. Aqui, ó, a CNTE se manterá vigilando o Congresso Nacional a fim de evitar a aprovação de reajuste do piso vinculado apenas ao INPC, tá? Porque tem que ser vinculado, né? Tem que ser. O Fundeb aumentou, tem que aumentar também, conforme reivindicam os gestores estaduais e municipais. Para se cumprir a meta 17 do Plano Nacional de Educação e para adequar a remuneração do Magistério Público Brasileiro aos padrões internacionais da OCDE, é preciso garantir ganho real ao piso e aos planos de carreira da categoria, estendendo também o piso para todos os profissionais da educação. Tá? Então, muito importante essa notícia aí, vamos ficar atentos aí, né? E esse reajuste aí, se vier, vai ser muito bom. Aqui em Minas a gente tem, né, tem essa novela aí do piso aí, que já não pagava o piso, né, 2.800 aí, imagina esses 3.800 aí. Então, amanhã, dia 22, vai ter a reunião com o governo aí, do Sindicato também, né? E vamos ver as novidades do Fundeb aí, né, esse rateio do Fundeb. Vamos esperar até amanhã, né? Então, mas tu indica aí que esse piso, né, vai estar valendo a partir de janeiro de 2022 aí. E oxalá, né, que aqui em Minas Gerais a gente consiga pelo menos um reajuste digno aí, né? O ideal, né, gente, que pague o piso, né? Que pague o piso pra gente. Mas a gente sabe que aí é pedir até demais, né? Mas vamos ficar na luta aí, quem sabe, né? Quem sabe aí a gente consegue nessa luta aí esse piso tão importante para a categoria, né? Então, no mais, um abraço a todo mundo e nos vemos aí nos próximos vídeos. Lembrando aí que amanhã vai ser um vídeo importante aí, né? Sobre essa reunião, talvez amanhã, não, na quinta-feira. Então, fica atento aí, já mais um motivo para você se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma notificação. Beleza? Um abraço a todo mundo aí. Até o próximo vídeo. Gratidão e alegria sempre. Tchau, tchau.